Agora, essa edição, cadê Boninho? Cadê? Nunca eu me imaginei que estaria perguntando cadê, porque você não sente um pulso firme ali, você não sente alguém dirigindo e comandando de verdade essa edição. Quem manda é o Marcos, né? Ele que fala que conhece o Boninho, ele que fala que um dia da entrevista o Boninho estava irritado, ele que dá parabéns para a produção de um jeito muito suspeito e parece que não faz questão de esconder que é queridinho, que lá ele é protegido, que ele é peixinho. Essa é a impressão que passa para o público cada vez mais, fora, né, a descontrolada, a bilolada da Emily. Então, esse tipo de coisa, gente, não vem dizer, ai, olha, porque é assim, porque ela é uma coitadinha, porque ela só tem 20 anos, eu acho que caráter independe de idade, tá? Claro que a maturidade vem, pode ajustar um parafuso aqui, outro ali, mas a coisa é complicada. E eu tô falando só de jogo, porque eu não conheço nenhum dos participantes pessoalmente. Já falei para vocês que isso é impossível, a gente comenta o que está na tela. Então, quando eu falo caráter, é o que parece da personalidade da pessoa no jogo. Fora do jogo, não conheço, não posso falar, não sei de quem se trata. Porque foi um escândalo aí, nossa, a Sônia falou que odeia a Emily. Eu odeio o jogo da Emily. Eu acho muito baixo o jogo que ela faz. Eu não gosto. Para mim, ela estaria fora do reality há muito tempo, já disse isso para vocês. Mas como? As atitudes vêm mostrando a cada dia mais que esse jogo está descaradamente protegendo esses dois, e agora mais o Wilmar, que é outro também, né? A gente pega e vai falar o que dessas figuras? Vai falar o que? Se tudo está acontecendo, para eles as regras não valem, porque se valessem, quando ela chutou o Marcos, ela já teria sido expulsa. Se valeu para Ana Paula o ano passado, teria que valer para ela esse ano também. Não valeu, foi considerado uma brincadeira. Se tem um apresentador como o Thiago Leifert, né, que mete os pés pelas mãos, que antecipa coisas que vão acontecer no jogo, que influencia de uma maneira muito negativa, né, que altera a cena do crime, vamos dizer assim, para poder ver se a coisa pega fogo aí. Então tá tudo muito ruim, gente. E parece que não existe Boninho mesmo. Parece que ele cedeu o lugar dele pro Marcos.